Fala galera, beleza? Então galera, tamo aqui no Brasil, mas... Entendeu? Isso aí, mano, mais um vídeo. Galera, é o seguinte, eu quero que todo mundo comente uma rima. Exemplo, fala galera, beleza? Se você gosta de banana estrada. Não sei, uma rima que funcione. Essa aqui é horrível que eu fiz, velho. Faz uma rima aí, porque eu quero começar a fazer as entre com a rima, beleza? Então é isso, mano. Bora pras partidas que eu quero jogar, mano. E é isso aí. E além de cima, se você puder comentar se meu microfone, minha voz tá boa, porque eu tô gravando com outro microfone de mesa, que é pra ser melhor. Tipo, ele não tá configurado e não tá na altura certa, mas né, sacou? Bora pra partida. Oba! Beleza, tamo aqui na... Opa, partida. E, cara, ó. Como vocês viram na thumb, mano, hoje eu quero trazer um score de Lucky Block. Eu não sei se alguém do Brasil traz isso, cara, de verdade, porque eu não vejo muito conteúdo brasileiro, fora dos meus amigos que eu vejo de vez em quando. Mas só quero trazer, porque dá vontade, eu achei interessante. Tem um peitoral aqui que, quando eu acerto alguém, dropa uma TNT. Nossa. E esse aqui não faz nada. Jump Boost, Speed 2, tá bom. Vamos lá. Colocar os blocos aqui rapidão. Bota um bloco aqui, calma aí, coloca aqui. Pula nele, eu quero ver como que vai funcionar a TNT. Cadê a TNT? Agora fui irritado, dropou TNT? Não. Não entendi, mas ok, não entendi de verdade. Vamos mais uma partida, eu quero ver se eu entendo melhor isso daqui. Beleza, galera, tamo aqui outra partida, já vamos abrir o voo aqui, mano. Eu quero ver se a gente consegue fazer alguma coisa legal. Na minha opinião, ó, vai vir bom. E o próximo vai vir ruim. Ah, meu voo! Beleza, vamos aqui então, já pegar nosso baú, mano. Ó, a gente tem... Tá, a gente tem uma pedra que dá damage 3, damage não, sharpness 3, e tem um capacete que não entendi. Mas ok, beleza. Tá chovendo flecha? É, tá chovendo flecha, beleza. Vamos quebrar esse bloco aqui, vamos ver o que a gente vai ganhando. Eu quero pegar uns itens bons, né, mano? Pegar uns itens bem legal aqui já. Tá, ok. Itens estranhos. Oh, tem um speed 2 infinito. Beleza, tem um como é o nome? Graveto com knockback também, que é bom. Vamos quebrar essa luck block, falta bem pouquinho. Meu Deus, mata. Beleza, matamos, não foi tão difícil não. Não, vamos quebrar aqui, veio uma enxada que mata zumbi. Hã? Ela acha que spawna zumbi, eu não entendi direito. E tem um Ender Chest também, que é uma trap, que eu tô ligado já. Bom, vamos quebrar essa pedra aqui, né? Chato. Enquanto isso, mano, se você tá vendo quebrando essa pedra aqui, já aproveita e comenta aquela rima lá que eu comentei com vocês no começo do vídeo, né, mano? Já faz uma rima top, né? E deixa o like aí, vai se inscrever no canal, põe de forma, nice. Ah, e... Vamos... Ué... Tá, eu pensei que a gente vai clicar e vai atacar o zumbi, mas não funcionou. Quando a gente vai prender esse cara, eu quero saber se vocês querem um vídeo de modo diferente, tipo ultra hardcore, com biscoito, com account, essas coisas aí, mano. Comentem aí se vocês quiserem e... What? Mano, como que usa esse negócio? Eu pensei que, tipo, quando eu clicasse, spawnou o zumbi, mas ok, não spawnou, então tá bom, né? A gente matou já esse cara, que não foi muito difícil, não, sinceramente. Tá, a gente não consegue nem descer lá embaixo dele, porque tudo vira gelo. Então vamos nele desse cara aqui. Que é mais fácil, né? Vamos lá, pontinha. Beleza, acho que tá pra pular, mas eu tô com medo de ter alguma poder de pulo que eu não sei. Hã? Tem um cavalo morrendo na ilha dele. Já sei. Vamos pôr o baú de armadilha, daí quando ele for sair igual eu, ele pode clicar no baú sem querer achando que tem alguma coisa e explodir. Mas eu não acho que ele vai ser tão burro, por causa que é o Ender Chest, né? Mas vamos ficar de olho aqui. Clica. Ah, mas tem que esperar o negócio morrer, né? Beleza, falta 5 minutos pra baixo. Acho que a gente consegue acabar antes. Vai, clica. Ah, ele não clicou. Vamos tentar derrubar ele com o Knockback. Ah, não, vamos no bloco, vai, espada, bloco, não sei o que é isso. Vai, vou morrer, knockback. Aba, matou ele já na L, né? Talentosobscuros.com.br, pano de forma. Galera, vamos já no papo, um pirulito, pão, dois, lá, meia, né, naquela época que não morava na hora, mano. Mentira, o que é isso aqui? Ah, tá, o bagulho do zumbi, né, nem lembrava mais. Pula, não, vamos fazer ponte, é melhor, vou fazer umas pontes aqui mais rápidas. Eu tô com medo de fazer ponte por causa do gelo, sabe? Daí vai que dá ruim, não sei, né? Vamos pro meio aqui. Arroto. Mas então, nossa! Rush Ender Pearl. Será que aquela Ender Pearl é aquele modo Rush dos Scars? Eu não tenho certeza, vamos ver, né? Tomara que seja, porque aquela Ender Pearl é legal, cara. Eu gosto daquela Ender Pearl. Que tem aqui, arco de flash. Mas seria o arco explosivo, mano. Será que tem? Não, blé. Ruim. Dá nada. O que a gente tá fazendo aqui? Tá bom, o baú do refil. Nossa, caraca! Explodiu do nada, esse meu gato meu aqui, mano. Oi, Cage. Oi. Vai explodir? Sai? Não. Cara, não devia ter explodido esse bloco. Eu não devia ter aberto as lucky block nem ferrando. Lobo. Lobo é bom. Ok, que é isso? Não sei. Espada. Nossa, espada é boa. Esse eu devia ter aberto mesmo. Foi bom. Não tem arrependimentos. Cachorro do vizinho latino. Acho que a gente... Nossa, a espada é horrível, cara. É smite. Smite é pra matar zumbi, mano. Eu pensei... Será? Não, não muda o encantamento. Vamos com o bloco, né? O bloco é melhor. Vamos lá. Colocar nossas últimas duas lucky blocks. Nossa!
Mano, eu tô com azar, né? Não devia abrir nenhuma Lucky Block mais, não. Mas, vamos aqui, ó. Que o tio é fofo, pra quem não sabe. Tava na calça rosa ali. Ufa. Cadê? Quebra. Meu gato meio de novo. Tem. O que é isso aqui? Ender Teleport. Ah, ué. Tá, ok. Agora tá fazendo cocôzinhos do chão. E um peitoral que a gente não tinha. Isso vai ser muito bom. Agora. Nossa, explodiu do nada. What? Explodiu. Só foi. Vral. Vamos pra ele do último cara? É, vamos lá. Eita, teleportou. Calma. Vamos botar com a Enderpearl do Rush lá. Vocês vão ver ela muito legal. Eu vou usar ela agora. Deixa eu só achar o cara. Ah, ali, ali, ó. Olha, olha que da hora. Eu vou junto com a Enderpearl, Deus, escolher onde eu caio. Vamos lá. Meu gato tá saindo que nem louco. Vou deixar meus cachorros atacar. Vai, ataca, cachorro, ataca, cachorro. Ataca. Ah, meus cachorros morreram. Beleza. Vamos lá. Vamos a gente matar ele. Vai, vai, mata, mata, mata. Nossa, tá muito do lado. Laga, matou. Mata, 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 mata. Ele tá com 10 de vida. Vai matar ele, vou matar ele. Eu vou cair na ilha. Matamos! Uou! GG, mano. Eu sabia que eu devia ter aberto essa Lucky Lock, mano. Mas é isso, galera. Mas isso, galera. Se gostaram desse vídeo, descarga o Lucky Block. Deixa o like, favorito, comentar essas coisas, tudo aí. E se inscrevem no vídeo com mais amigos, é nóis. Comenta aí, é nóis. E oba, tchau!